Olá pessoal, meu nome é Joana. Eu gostaria de falar com vocês hoje a respeito de um problema que eu vejo que a cada dia é mais constante, pelo menos nos meus pacientes. Quase toda semana aparecem pessoas no meu consultório que relatam dores na região da cabeça, principalmente perto da região do ouvido. Muitas falam que têm estalidos, dores na mastigação, quando abrem a boca. Essa dor muitas vezes pode irradiar para a região da nuca e causando muito desconforto. Tem pacientes que muitas vezes quebram os dentes, desgastam com as faces dos dentes. E eu gostaria muito de falar que, através de uma consulta minuciosa com o seu dentista, principalmente, podemos, com uma indicação multidisciplinar, um tratamento multidisciplinar, resolvermos este problema. É relativamente simples à primeira instância, porque confeccionamos uma placa. Essa placa se chama placa miorrelaxante ou um dispositivo interoclusal, onde moldamos o paciente, fazemos um modelo, confeccionamos uma placa de acrílico transparente. Eu indico que você durma com essa placa todos os dias. O que é mais surpreendente é que depois das primeiras 24, 48 horas, eu percebo pela fisionomia do paciente que ocorreu assim uma melhora em 90% dos casos. E as pessoas se sentem muito mais confortáveis e o que é mais importante é que essa placa ela causa um conforto muito grande. E muitas dessas pessoas relatam uma melhora surpreendente. E o que mais me intriga, de uma maneira geral, é que a maioria das pessoas não sabem que o tratamento é feito com o dentista. Tem pessoas que ficam anos e anos com esta dor, sem saber que é um problema dos dentes, do engrenamento dos dentes, que a gente chama oclusão. Por isso que é um dispositivo interoclusal. E essa disfunção DTM é disfunção temporomandibular. Por quê? A mandíbula, ela é um osso, é uma parte móvel do corpo e a têmpora, ela é fixa. Quando dormimos, a pessoa aperta os dentes e muitas vezes range, que chamamos de bruxismo. E é isso que causa toda essa inflamação generalizada na região da têmpora. E eu gostaria muito que este meu comentário tenha sido proveitoso e que encurte a sua distância entre a sua dor e a solução dela. Se vocês curtiram, curta aqui a minha página e, em caso de dúvida, eu gostaria muito de responder as suas perguntas, ok?